Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Peço a todos quem não é inscrito, se inscreva aqui no canal, ative o sininho de notificações e aperta o dedo em todas e deixa o like. Mais uma obra concluída aqui na Avenida do Petróleo. Essa é a Avenida do Petróleo aqui em Petrolina, Pernambuco. Brasil, ó, a terra. Tá faltando só fazer esse lado aqui agora, asfaltamento aí, ó. Fui.